Honestidade. Mais honestidade, mais justiça. Menos... Não quero dizer corrupção. Menos bairrismo. Porque isto assemelha a Portugal, aqueles países de onde também eu venho, que são chamados de bananeiros. E não faz bem a ninguém. Como é? Eu outro dia escrevi uma carta ao executivo da cidade onde moro, que não é Évora. É uns 75, 80 quilômetros de cá. Por situações que acontecem com algumas etnias privilegiadas ou a quem o executivo teme e que prejudicam o trabalho de gente honesta que há muitos anos está lutando para sobreviver e são roubados. Então, esse tipo de coisas fazem mal desde Islândia, que é um país, ou Finlândia, que são países modelos, até Tanzânia. Obrigado. Mas, para um assunto destes, é necessário sentar-se, falar, colocar as coisinhas no papel, por uma questão de honestidade para consigo, claro. Que foi extremamente educado comigo.